Juvenal ou Repórter. Oferecimento R.A. Viagens, ônibus modernos e serviços de qualidade. Conforto para você, satisfação para nós. Nós estamos na segunda companhia independente da Polícia Militar no conjunto Promorá na Zona Sul de Teresina. Aqui nós encontramos um jovem que foi vítima de um assalto. Três elementos armados com arma branca abordaram mesmo meio-dia. Como foi o assalto? Foi rápido? Eles ainda tentaram furar você, acabou atingindo a sua roupa, né, sua blusa? Foi, eles tentaram me furar, eles me derrubaram no chão e me deram um bocado de chute, murro, só que eu saí correndo. Você estava vindo da Ceasa para Irmandúcia, onde você mora, né? Isso, eu estava trabalhando. Como foi que eles abordaram você? Eles lhe pararam num sinal, como foi? Não, eu estava vindo de moto mesmo, estava um pouco ligeiro, eles pegaram e me derrubaram. Você estava pilotando a moto? É, na hora que eu estava no pinote, eles me derrubaram e me bateram com um pau lá. E uma faca grande, né? Aham, uhum, aí eu saí correndo. Aí eles pegaram a moto. Levaram a sua moto, seus documentos, dinheiro? Não, eles não levaram nada não, que eu saí correndo. Deixei. Mas levaram a moto? Foi, deixei só a moto mesmo. Uhum. Ah, você correu, né? Foi, eu corri pro distrito, aí o cara lá me deu apoio, mas só que nós não encontramos eles não. Muito rápido, né? Foi rápido demais. Eles estavam em outra moto? Não, tava de pé. Os três estavam armados? Não, só um que tava com a faca. Por isso que eu acho que eles não fizeram nada comigo. Por pouco você não foi ferido, né? Por pouco ele quase que não me fura. Chegou a rasgar a sua blusa de frio que você tava? Foi, atravessou. Você sai cedo para trabalhar na Ceasa, né, de madrugada, então tava com um roupão, né? Era. Aqui esse jovem pediu que a gente preservasse a sua identidade, não quer mostrar o rosto, nós entendemos, né, teme represália. E a moto já foi localizada, olha aqui a moto, foi tomada de assalto, não é? Avistamos dois elementos, né, em cima dela, e logo que avistaram viaturas, eles saíram em disparada, abandonaram a moto, entraram numa residência e a gente não teve êxito de pegar os meliantes. É mais uma hora eles caem, mas a gente conseguiu pegar a moto aí do cidadão. Okay? Com certeza, eles já usaram essa moto para fazer, como eles dizem, paradas, assaltos, né? É, com certeza. Inclusive, eles tiraram a placa e botaram outra placa, que é para dificultar. Ou seja, quando a moto está atrasada, algum problema, né, junto ao Estado, aí eles pegam um clona, a placa de outro veículo, para poder passar ilicitamente. Quer dizer que essa placa não é dela? A placa não é dela. A gente foi, puxamos aqui, se é de outro veículo. Né? Aí é para facilitar como é que a gente vai falar assim, o trabalho deles ali, né, nessa área aí. Tá certo. O que chama atenção também é que na abordagem lá, próximo a uma boca de fumo que a moto foi encontrada, a polícia encontrou isso aqui, rapaz. Olha, você observa que isso aqui é um formato de um tambor, de um revólver calibre 38, 32, enfim. E aqui eu perguntava ao policial e me chamou a atenção. Eu não conhecia isso aqui, né? É, juro por você que eu não conhecia. Isso aqui é para triturar, né? Para triturar a droga, né? A maconha, não é isso? Positivo. Isso aqui é para facilitar o boqueiro. Geralmente eles têm, né, essa peça aqui, né, para triturar a maconha, para facilitar, né, ali o uso dele ali no momento. E aí a gente fez a apreensão, acho, a vista, acho que eles saíram na carreira e deixaram cair também esse produto. Aí, normalmente eles recebem a droga, o carregamento, eles recebem em forma de tablete, de tijolo, da maconha, e eles usam isso aqui exatamente para triturar, para dolar, né? Para vender. Exatamente, para dolar, né, para uso, né, para o consumo, para aumentar também, né? Que aí ela vem em blocos, né, muito, muito pequeno. E quando eles botam nessa trituração, aí aumenta o volume. Tá certo, até também para adulterar, né? Para botar outro produto. Exato. Junto com a droga. Olha, gente, então isso aqui, ó. Como disse, é no formato de um tambor, de um revólver, né? E a utilidade disso aqui, né? A função disso aqui para os traficantes, para quem usa droga e também para quem comercializa, é exatamente. Eles colocam aqui, ó, e aqui faz isso, né? Ó, rapidinho, eles trituram o tablete de maconha, coisa que pronto para consumo, né? Obrigado então, policial. Portanto, a vítima está já recebendo a moto, levou sorte, né? Duas vezes levou sorte. Por quê? Primeiro não foi atingido pela faca, apenas a blusa rasgou, né? Foi furada pela faca. Em seguida, a polícia localizou a moto, que já está devolvendo para o pai dele, que está aqui também com ele, na segunda companhia do Promorá. Juvenal ou Repórter. Oferecimento R.A. Viagens, ônibus modernos e serviços de qualidade. Conforto para você, satisfação para nós.